seja f de x igual a 2x menos 1. A raiz de f de f de f de f de f de f de x igual a zero, em que f é aplicada 2022 vezes, é quanto? Então, nessa daqui, a gente vai ter uma equação maluquinha aqui, em que a gente aplica a função f 2022 vezes no x, e a gente quer saber para qual x isso daqui vai ser zero, qual que é o x que é a raiz dessa equação. Então vamos tentar aqui fazer essa composição da f com ela mesma algumas vezes para a gente notar qual o padrão que sai daqui. Então, primeiro a gente sabe que a f de x é 2x menos 1. Então o que que acontece se eu fizer f de f de x? Fazer a f ao quadrado aqui, f composta com f. Então isso é o mesmo que f de x que está aqui dentro é 2x menos 1. E aí como que a gente calcula f de 2x menos 1? Então, esse aqui vai ser o valor que a gente vai ter que substituir no nosso x ali na fórmula para f. Então isso aqui é o mesmo que duas vezes, no lugar de x a gente coloca 2x menos 1, e aí tem menos 1, que é da fórmula. Então fica duas vezes 2x, 4x, e aí duas vezes menos 1 dá menos 2, com o menos 1 que está lá fora fica menos 3. Então a gente conclui aqui que se aplicar f duas vezes num ponto x, vai dar 4x menos 3. Então se a gente aplicar mais uma vez agora, terceira vez, então a gente vai fazer f de f de x. Então quanto que vai dar isso? A gente já calculou aqui esse valor que está aqui dentro, o f de f de x, que deu 4x menos 3. Então basta aplicar f de 4x menos 3. Peguei esse termo aqui, f de f de x, a gente já sabe que vale 4x menos 3. Então agora a gente tem que calcular isso daqui. Quanto que vai dar? Basta substituir isso que está dentro do parênteses no lugar de x lá na nossa expressão. Então é 2 vezes 4x menos 3 menos 1. Então quanto que vai dar isso daqui? Vai dar 2 vezes 4x, 8x. 2 vezes menos 3, menos 6. Com menos 1 que está lá fora, menos 7. Então aqui a gente já consegue perceber qual é o padrão que vai aparecer quando a gente vai aplicando a f. Porque nota que a primeira vez, a definição da f é 2x menos 1. Então a gente tem o 2 como coeficiente aqui e o 1. E aí o que que acontece quando a gente aplica a f duas vezes? A gente viu que dá 4x menos 3, ou seja, o 4 é 2 ao quadrado, coeficiente que acompanha o x, e esse 3 aqui é o mesmo coeficiente, 4 menos 1, ou seja, 2 ao quadrado menos 1. E aí quando a gente aplicou a terceira vez, deu 8x menos 7. Então você vê que de novo dá 2 ao cubo aqui, acompanhando o x, e o termo constante é o 8 menos 1, ou seja, 2 ao cubo menos 1. Então, quando aplica uma única vez a f, a gente tem 2 elevado a 1 e 1. Quando aplica duas vezes, tem 2 ao quadrado e 2 ao quadrado menos 1. Quando aplica três vezes, tem 2 ao cubo e 2 ao cubo menos 1. Então, o que que a nossa intuição vai dizer? A gente imagina que se a gente seguir nesse mesmo padrão e aplicar a f 2022 vezes, que é o que a gente quer fazer no final, fazer f de f de f 2022 vezes, e a gente quer encontrar a raiz disso daqui, qual o x que vai satisfazer essa equação igual a zero. Mas então, como eu falei do lado esquerdo, a gente vai aplicar 2022 vezes a f. Então, seguindo o nosso padrão ali, o que deveria aparecer aqui é o x, lógico, e o coeficiente que acompanha o x deveria ser 2 elevado ao número de vezes que se aplicou a f, ou seja, 2022 nesse caso. E o coeficiente aqui aparece negativo, o mesmo número que acompanha o x menos 1, ou seja, 2 elevado a 2022 menos 1. Então, se a nossa intuição estiver correta, aplicar f 2022 vezes aqui no x vai dar essa expressão. E agora a gente quer resolver para encontrar qual o valor de x que satisfaz isso daqui igual a zero. Então, basta isolar aqui. A gente tem 2 elevado a 2022 vezes x igual, passando isso daqui que está negativo para o lado direito, vai ficar positivo. 2 elevado a 2022 menos 1. E aí, basta passar o 2 elevado a 2022 aqui, que está multiplicando o x, dividindo. Então fica x igual 2 elevado a 2022 menos 1, tudo isso dividido por 2 elevado a 2022. Então esse x vai ser exatamente a solução da equação que foi dada. Ou seja, se você aplicar a f 2022 vezes nesse x aqui, vai dar zero. E a única coisa que está faltando é reescrever esse número aqui para caber dentro das alternativas, porque você nota que nenhuma das alternativas tem exatamente essa expressão aqui. Mas basta a gente separar aqui essa soma numa soma de frações com esse denominador. Ou seja, vai ficar 2 elevado a 2022 dividido por 2 a 2022. Ou seja, isso daqui dá exatamente 1 menos 1 sobre
o 2 elevado a 2022. E aí você nota que 1 menos 1 sobre 2 elevado a 2022 é exatamente a alternativa A. E é a resposta correta para esse problema. E para quem ficou até o final desse vídeo, pode estar se perguntando: mas professor, como é que eu tenho certeza que se eu continuar aplicando a F, vai seguir o mesmo padrão que a gente viu nas primeiras aplicações ali, 1, 2, 3 vezes? Aqui a gente aplicou 2022 vezes e falou que vai dar essa expressão aqui. Então, para ser rigoroso, a gente teria que demonstrar que, de fato, quando aplicar 2022 vezes, dá exatamente essa expressão. E aí, de que forma a gente poderia fazer isso? Com um processo de indução, que a gente fez o caso 1, 2, 3, viu que funciona. E aí, bastaria supor que, para um certo k natural, essa expressão é válida e demonstrar ela para o k mais 1. Aí, usando o princípio da indução finita, você consegue mostrar que, de fato, isso aqui é verdade.